Lapão registra mais um óbito. Região registra 400 casos ativos. Terça-feira, 16 de março. Estamos chegando com o boletim Novo Coronavírus IRC. Um oferecimento: Autoposto KF, Tecnóculos, Laboratório CEMIG, Clínica CEMIG, Alf Material de Construção e Madeira, Shopping do Médico, Extra Barato, Pomada Gladiador, LX da Vida, Ney Esportes, Entran e Iresol. A região registrou 99 novos casos nas últimas 24 horas. São 400 casos ativos, 215 mortes pela Covid-19 na região de Irecê. 1.163 novos casos na Bahia nas últimas horas. Foram confirmadas mais 102 mortes no estado. Mais de 18 mil casos ativos. R$ 717.157 baianos já foram vacinados contra a Covid-19. 81,2% deste total já tomaram a segunda dose da vacina. O estado recebeu cerca de 900 mil doses desde o início da campanha de vacinação. Esta semana, o governo da Bahia e o Fundo Soberano Russo celebraram o contrato para a compra de 9,7 milhões de doses da vacina Sputnik V. O primeiro lote das vacinas chegará à Bahia em abril. 1.057 mortes registradas no Brasil nas últimas 24 horas. O número total de mortes no país é de 279.286. Mais de 36 mil novos casos. Imagens do Shopping do Médico, onde você encontra tudo para a sua saúde. São três endereços em Irecê. Aqui na Praça Teodoro Sampaio, em frente ao Hospital Geral Dr. Mário Dourado Sobrinho, na Avenida Caraíbas, em frente à Clínica AME, e também na Augusto Pereira Nunes, em frente à Igreja Universal, onde você encontra tudo para higienização neste período da pandemia. Shopping do Médico. Continue se cuidando. Use máscara, lave as mãos e evite ao máximo aglomeração. Até amanhã.